Olá pessoal, sejam todos bem-vindos ao nosso bate-papo matinal sobre nutrição e tudo o que ela envolve. Bom dia, Nerez, Luana, Diego. E que legal, né, pessoal? Né? Os eventos presenciais voltaram com tudo. Agora, todo final de semana, temos algum evento. E várias vezes nos eventos, né, o pessoal me abordando assim: então eu assisto as suas lives de manhã, né? Poxa, que legal, né? Algo que. Ô, Moçambique! Que legal, tenho maior vontade de palestrar em Moçambique. Eu já palestrei em Angola. Até antes da pandemia, eu estava em contato com o pessoal para palestrar em Moçambique, e não... aí veio a pandemia. Espero estar em breve mais uma vez palestrando aí no continente africano. Maravilha! Ô, querida de Londrina, minha terrinha amada. Maravilha! Então é isso. Então, fico super feliz nos eventos quando alguém comenta aqui das lives matinais, porque aqui o nosso objetivo é um bate-papo. À noite, principalmente, a gente abre aqui o Instagram, tem mais live do que gente. Né? E as lives normalmente com todas com fins comerciais, não criticando, mas chega até a ser chato, né? Pessoal fala uma frase, então, e agora o meu curso e não sei o quê, e seja referência e tá, né? Então fica até chato. A nossa aqui é tão gostosa que é um bate-papo sem objetivos aqui de vender alguma coisa, e simplesmente bater papo a respeito de algo que está na nossa vida, seja você médico, nutricionista, engenheiro, advogado, professor, qualquer profissão, você precisa comer, você precisa saber como comer. E, infelizmente, as pessoas não sabem. Quem tem mais acesso à informação e mais acesso financeiro não sabe por tantas informações desencontradas. E claro, o oposto, temos as pessoas que não têm condições nem financeira, tampouco de conhecimento em si, acesso à informação, que também ficam sem ter acesso à boa alimentação. Então, a minoria da minoria hoje que tem acesso à informação e sabe discernir a informação da correta e da incorreta e tem condições para qual está colocando em prática. Na volta agora dos eventos presenciais, nós temos uma força da indústria absurda, onde nós temos produtos da mais alta biodisponibilidade, nanotecnologia chegando em suplementação alimentar, tantas e tantas possibilidades, mas que é para uma minoria da população que tenha, primeiro, condição financeira para isso, e segundo, saiba discernir aquele produto de outro, pensando no que seria interessante. Então, tá, esse 1% da população está ali. E o restante? Então, quem não tiver dinheiro para comprar um suplemento com nanotecnologia vai morrer com 30 anos? Ou não puder fazer exames laboratoriais todos os meses? Ou fazer soroterapia? Ou tantas e tantas novas tendências na nutrição e na nutrologia? Aí você pega, eu adoro esses exemplos, né? Você pega lá o tiozinho lá no campo, lá com 95 anos. Acorda de manhã, vai para a roça até hoje, memória 100%, nunca fez um exame de sangue na vida, nunca tomou um suplemento e está muito melhor do que quem vai lá na clínica médica todo mês fazer o seu check-up, tomar a sua whey hidrolisada, junto com 88 cápsulas da medicina ortomolecular. Então, assim, é meio que óbvio que alguma coisa está errada. Não estou dizendo para ignorarmos tudo isso que nós hoje tanto estudamos, tanto hoje apresentamos em eventos, mas para acordar também vocês de que não é só isso, né? Com certeza o tiozinho lá do campo, ele tem outros benefícios para a sua saúde que o empresário de sucesso, aí a questão de ter sucesso é muito relativo, para o tiozinho do campo talvez o sucesso seja ver o céu nascer e não ficar acumulando dinheiro que não vai gastar nessa vida, né? Então o sucesso é muito relativo. Mas para mostrar que não é só a nanotecnologia na suplementação alimentar associada à genômica nutricional, a testes de metabolômica e testes de microbiota e tantas outras possibilidades que hoje o profissional aprende, mas que são aplicadas apenas para uma minoria da população com condição financeira para isso.
E vamos lá, pessoal, vamos fazer uma abordagem hoje sobre, claro, alimentação básica, né? Alimentação que as pessoas chamam de básica, ela não está sendo colocada em prática por ninguém praticamente, que é aquela alimentação onde você tem o conhecimento dos alimentos energéticos, alimentos construtores, alimentos reguladores, que deveria ser a base da nutrição, mas foi substituída por desinformações em redes sociais por situações que as pessoas nem sabem mais o que é se alimentar bem. Olha só, ontem um grande amigo, super culto, referência na sua área de atuação, ele chegou para mim, tá, deu uma engordadinha, tá meio gordinho aí nos últimos meses e tal. Rodolfo, e aí? Agora acabou a brincadeira, eu quero melhorar. Melhorar, no caso, melhorar a estética, né? O que que eu faço, Rodolfo? Eu entro com a cetogênica? Cara, daí eu ouço essas coisas. É, tipo, de uma pessoa extremamente culta, de alguém muito letrado, da área da saúde em si, não é nutricionista, mas profissional da área da saúde, me falando uma asneira dessa de nutrição. Aí você vê realmente o nível que está a situação. Aí eu perguntei para ele, uma segunda-feira ontem, tá, o que que você comeu no final de semana? Dele, Eu falei, vamos fazer o seguinte, começa parando de comer merda. Pronto, para de comer merda final de semana, você já vai dar o primeiro passo, depois a gente conversa, vamos trocando mais informações. Agora, a pessoa vai lá, bebe 18 litros de cachaça no final de semana, com torresmo, com bacon, aí na segunda-feira quer fazer o suco detox, quer fazer a dieta cetogênica, quer fazer uma low carb, e tudo que não vai dar certo, depois de 3, 4 dias, volta para a bagunça, não tem disciplina, não tem constância. Mas até quando que a gente vai se enganar desse jeito, né? Até quando que a gente vai ficar acreditando em coisas de redes sociais geradas por profissionais que são vendidos pela indústria ou apenas estão ali buscando levar informações em benefício próprio? Quanto mais polêmica, quanto mais complexo, quanto mais chique, quanto mais inacessível, mais sucesso faz. Falar que acordar de manhã, comer pão com ovo e um pedaço de mamão com semente de chia, não está na moda. Agora, você acordar e vai lá e café com óleo de coco, com pasta de castanhas, junto com pão, com fermentação natural associado em a sei lá mais o quê, isso gera likes, né? Se manter em jejum não sei por quantas horas e depois você quebrar o jejum com um negócio cabuloso. Pô, será que isso agrega para a população de uma maneira geral? Vamos pensar nisso, pessoal. Mas o que que eu vou orientar para vocês com relação a conceitos, não é básico, é conceito real de nutrição. Primeiro, nós precisamos resgatar o alimento, seja o nutricionista, seja o médico, seja vocês pararam de pensar em alimento, vocês só pensam em carboidrato, em proteína, em bater macros, e isso está errado. Ontem à noite, exemplo, antes de dormir, eu comi kiwi, eu não comi carboidrato, comi kiwi. Kiwi tem muito mais do que carboidrato. Se eu como um mamão hoje de manhã, eu não comi carboidrato, eu comi mamão. Se no almoço eu vou comer arroz, eu não comi carboidrato, não vou comer carboidrato, eu vou comer arroz. O arroz vai ter mais nutrientes do que carboidrato. Temos que desassociar essa questão dos nutrientes em primeiro lugar do alimento. O alimento vem em primeiro lugar. Eu vou comer esse alimento. O que esse alimento tem de nutrientes? Essa visão onde apenas um nutriente é o problema, aí sim essa visão é um problema, e não o nutriente em si. Gordura saturada vai aumentar os seus níveis de colesterol. Tá, ok. Então você vai na churrascaria, passa a picanha, aí você pede para você tira a carne, vai comer uma farofa, você pega a farofa, tira toda ali a farinha e pega só o bacon e come o bacon. Será que você come a gordura saturada sozinha? Será que o problema é a gordura saturada? O problema é o hambúrguer, o pão do hambúrguer? O hambúrguer que tem uma carne gorda, tem bacon, queijo, presunto, maionese. O problema é o pão do hambúrguer, porque o carbo engorda. Então, é algo tão simples, algo tão óbvio,
mas as pessoas criaram essa visão onde carboidrato é o pão, a pizza é carboidrato e estamos falando de alimentos. Cada alimento nos representa algo, seja na forma de nutrientes e também com relação a sentimentos, a emoções. Muitas vezes você come uma pizza, não é nem tanto pelo sabor da pizza, mas é algo onde você reúne a sua família, onde você tem ali um bom momento e mais você vai utilizar aquela pizza para estar mastigando com calma, curtindo a sensação, diferente de você pedir uma pizza, comer escondido no quarto sozinho até passar mal. Isso está errado. Agora, comer uma pizza com a família, eventualmente, estaremos fazendo algo positivo para a nossa saúde. Mas olha só, pessoal, acabei de falar algo legal também aqui, que deixa eu puxar esse assunto. Eu estou escrevendo um livro novo, onde estou fazendo uma questão histórica da nutrição. E a nutrição é muito mais recente do que vocês imaginam. Vamos falar aqui de um termo que é super comum para todo mundo aqui. Caloria. Quantas calorias que eu ingiro, quantas calorias que eu preciso gastar para emagrecer, quantas calorias eu preciso comer para ganhar massa muscular. O termo caloria está em tudo, mas ele não é tão antigo assim. Ele tem em torno de 140 anos, por volta do século XIX, fim do século XIX, 1880, 1890, começou o estudo da termodinâmica relacionada à nutrição. Então, elaboraram calorímetros para queimar alimentos e o calor gerado determinava quantas calorias que tinha aquele alimento. Isso nos Estados Unidos. Em paralelo, na Alemanha, cientistas começaram a pesquisar sobre o gasto de energia do ser humano, seja em repouso, seja correndo, seja fazendo algum exercício físico. E aí, claro, começou a ter a associação entre quanto que você come, quanto você gasta e você emagrece ou você engorda. Ou seja, claro, dependendo da faixa etária de cada um. No meu caso aqui, vai ser a época do meu bisavô, dos meus bisavós. Então, meus bisavós não sabiam o que era caloria. Não sabia quantas calorias que tinha no leite, no pão, ou quantas calorias que tinha no prato de arroz, feijão e carne que eles comiam. E não me lembro se eu já vi alguma foto deles, mas vendo foto dos meus avós, eles eram magros. Meus avós, tanto por parte de pai quanto por parte de mãe, meus avós eram magros. Provavelmente meus bisavós também eram magros. E eles não sabiam quanto que eles gastavam de energia para ir trabalhar no campo, quanto que minha bisavó gastava de energia para lavar uma louça ou para limpar uma casa, ou quantas calorias que tinha no leite que vinha da fazenda. Não sabiam, mas eram magros. Hoje é o Apple Watch, é caloria, é na esteira que fala lá quantas calorias você gastou, é no rótulo dos alimentos, está tudo bonitinho, escrito bonitinho, quantas calorias e como é que as pessoas estão. Está todo mundo o quê? Vamos ser bem sinceros, saindo da nossa bolha que a gente vive, onde, principalmente aqui num nível socioeconômico um pouco melhor, vamos pensar aqui na população como um todo, como que está a população, mais da metade com sobrepeso e obesidade, mesmo tendo acesso a essa informação relacionada a gasto de energia e ingestão calórica. Por mais simples que a pessoa seja, ela vai saber o que é caloria hoje em dia. Pode ser a pessoa mais simples, ela vai já ter ouvido falar em algum momento da sua vida que se ela comer mais calorias do que ela gasta, ela vai engordar. E essa visão tão simplista, essa visão como se nós fôssemos robôs, como se nós fôssemos uma máquina calculando o que entra e o que sai como a matemática básica, ainda é visto pelo nutricionista 140 anos depois, onde se calcula um cardápio de acordo com o gasto energético, achando que aquilo é uma realidade absoluta, sendo que o próprio estado emocional vai determinar as diferenças na metabolização desse nutriente. Relação, microbiota, sensibilidade insulínica, sistema hormonal, inclusive o sistema hormonal crônico e o sistema hormonal agudo, sistema de luta e fuga, aquela pessoa está comendo com atenção plena ou está comendo estressada, sistema hormonal prévio, pregresso, no caso, vamos pensar ali, ela já vem com níveis hormonais debilitados, seja falando de tireoide, testosterona, cortisol e tantos outros hormônios que muitas vezes são vistos como vilões ou mocinhos também.
Testosterona é mocinho. Cortisol é vilão. Insulina é vilão. Nenhum deles é vilão ou é mocinho. Eles precisam estar muito bem regulados no nosso organismo para terem as suas funções adequadas. Desde o cortisol, um grande imunomodulador. O colesterol também é fundamental para a nossa saúde. O problema é quando essas substâncias ou hormônios estão encontradas em quantidades inadequadas no nosso organismo por relaxo seu. O problema não é o hormônio, o problema é você que não está sabendo cuidar dos hormônios que você tem naturalmente presentes no seu organismo. Então, a visão quanto à caloria, a visão sobre gasto energético, a visão sobre alimento, nesse sentido de carboidrato engorda, gordura é bom, gordura é ruim, isso está tudo errado. O que existe é uma integração. A mesma gordura do alimento, que se ingerida em excesso pode entupir as suas artérias de uma forma extremamente simples, é a mesma gordura fundamental para a absorção de vitaminas lipossolúveis. E aí? Se você tem uma restrição muito grande na ingestão de gorduras, você terá prejuízos para a absorção de vitaminas lipossolúveis. E aí? Gordura é ruim? Carboidrato? Uma ingestão baixa de carboidrato, você vai ter prejuízo no seu metabolismo energético. Carboidrato é ruim? Sódio, nossa, sódio é péssimo. Poxa, sem sódio você não tem nem contração muscular. Sódio é ruim ou é você que está entupindo a sua comida de sal sem ter uma necessidade para isso? Então nós estamos terceirizando a culpa, que na verdade é nossa, é de cada um de nós. A culpa não está na gordura, a culpa não está no carboidrato, a culpa não está na caloria do rótulo, no alimento ultraprocessado. A culpa está em cada um de nós, que nós estamos sabendo algo que nossos bisavós, nossos tataravós faziam de maneira intuitiva. Lógico, o ambiente obesogênico que nós vivemos é um grande determinante. Tá, mas e aí? Você agora é refém do ambiente? Você não consegue ser dono das suas próprias atitudes? Se está todo mundo em volta comendo um hambúrguer no meio na hora do almoço, você vai comer também? Aquela famosa frase, se pular no buraco, você pula atrás? Né? Então, realmente, precisamos ter essa visão mais realista da nutrição. E primeiro, antes de pensarmos em estratégias que rendem likes em rede social, a base é a mesma para todo mundo. A base da nutrição para ganhar massa muscular é a mesma base da nutrição para emagrecimento, é a mesma nutrição que vai te prevenir um diabetes, é a mesma nutrição que vai te prevenir uma doença neurodegenerativa. Então, dentro de uma casa, o rapaz de 20 anos que quer ganhar massa muscular, os princípios básicos da sua nutrição devem ser os mesmos do seu avô de 70 anos de idade. Cada um com suas preferências, seus hábitos culturais, as suas diferenças, enfim, de acordo com cada momento da vida, mas nenhum deles pode ter deficiência de vitamina D, deficiência de vitaminas do complexo B, deficiência na ingestão de proteínas. Então, pô, a base é a mesma. Rodolfo, como deve ser a nutrição do vegano? Não é a nutrição do vegano, é a nutrição da pessoa que é vegana. É só uma característica ele ser vegano. São as suas preferências, os seus hábitos, e isso vale para o idoso, isso vale para o atleta de endurance, isso vale para o fisiculturismo. Parar de fragmentar. Há uma área que já é uma subespecialidade da medicina. A nutrição já é ali uma especialidade da medicina. Aí ficam quebrando ela em 500 mil pedaços. Quando é uma coisa só. O que acontece são algumas situações aos extremos. Quer exemplos aos extremos? Atleta de alto nível, um atleta da ultramaratona, ele coloca o seu metabolismo energético em condições extremas e para isso nós precisamos ajustes nutricionais um pouco mais assertivos. Do outro lado, patologias agudas, um quadro extremamente catabólico, um quadro de recuperação do seu estado nutricional. Então, esses dois extremos, sim, eles necessitam de maiores cuidados. Agora, a massa, a gente aqui, ó, a gente está nesse meio. Então, o que eu como serve para vocês. O que vocês comem, será que vocês estão comendo certo? Serve para mim também. Então, uma questão, de novo, de ajustes, né, relacionados ali a cada situação. Olha essa pergunta aqui. O que, que eu acho do vegetarianismo para atleta? Algo importante também, Raoni. O profissional da área em si, no meu caso, eu sou nutricionista. Eu não posso achar nada.
Eu tenho que me embasar na ciência. Eu não posso falar o que eu acho de algo que é consolidado pela ciência. Eu posso achar alguma coisa de futebol, achar alguma coisa sobre música, eu posso dar minha opinião sobre coisas que eu apenas gosto e assisto e vejo. Agora, aquilo que eu estudo não é minha opinião, é aquilo que é. E o problema de rede social é que cada um fala uma coisa, porque não se baseia na ciência. Eu vejo nas pós-graduações que eu coordeno, convidando professores do mais alto nível, eu fico tranquilo, porque ninguém vai falar uma coisa diferente do outro, porque todos tiram a informação do mesmo lugar. Então a questão não é o atleta ser vegetariano, é quem é esse atleta. O atleta, ele vem antes das suas escolhas alimentares, nesse sentido de ter uma restrição no consumo de carnes. E óbvio, isso é mais comprovado. Ele consegue obter, por meio de alimentos de origem vegetal, todos os nutrientes que ele necessita. A questão é ele ter uma educação nutricional para fazer as devidas escolhas. Ponto final. Isso não é o que eu acho, é o fato. Agora, a pessoa se tornar vegetariano para melhorar a performance, eu já acho que não tem fundamento. Ele tem que se tornar vegetariano estrito, no caso vegano, lendo ali num ponto mais avançado, por uma questão filosófica, uma questão que realmente é o objetivo de vida dele, e associar a questão do exercício na sua vida, né? Aí vem aquela questão, Raoni, vamos abrir sua mente agora. Sem suplementar? Tá, então vamos lá. Poderia dizer o clássico. Não, veja, o vegano, ele precisa suplementar com vitamina B12. Tá, ok, mas será que é só o vegano? Quantos onívoros também não precisam suplementar com vitamina B12, principalmente por má absorção dessa vitamina, seja por uso de medicamentos de uso crônico, aí entra inibidores de bomba de prótons de uso contínuo, ou por uma disbiose intestinal muito grande, né? Um pessoal que ingere muita proteína, pouquíssimo carboidrato, pouca fibra, vive com disbiose, vai ter uma baixa absorção de vitamina B12. Então, a suplementação, nesse caso, ela não pode ser vista como algo específico para o vegano. Ela pode, muitas vezes, ser tão necessária quanto até mais no onívoro. Vamos lá. Um onívoro que come errado e um vegano que come certo. Quem será que precisa de mais suplemento, né? Na verdade, esse aqui precisa de puxão de orelha para aprender a comer, né? É, ao invés de ficar colocando a sua correção alimentar apenas em suplementos. Pessoal, eu falei aqui de caloria, mas vocês fazem ideia de quando surgiram, quando descobriram-se as vitaminas? As vitaminas, por volta de 1910 até 1930, até 1950, ainda estavam descobrindo as últimas vitaminas. Minha mãe nasceu em 1950, meu pai nasceu em 1938, ou seja, na época deles, né? Ninguém, minha mãe, ok, né, na infância talvez já deve ter ouvido falar alguma coisa, mas meu pai, na infância, nunca ouviu falar com certeza sobre vitaminas e minerais. E o pessoal naquela faixa, naquela época, também tinha ali a sua energia, a sua disposição, pouca obesidade. E o que eu quero dizer com isso, né? Com a descoberta de vitaminas e minerais, claro, conseguiram tratar inúmeras doenças geradas por deficiências de vitaminas e minerais. Mas aí começaram a analisar o quê? Poxa, se essa vitamina ou esse mineral é tão poderoso assim para conseguir reverter um processo patológico, imagina se for ingerido em alta quantidade. Vamos virar um Superman. Aí começou a vir essa questão de que vitaminas e minerais em altas quantidades podem ter efeitos suprafisiológicos. Até o momento, nós não temos qualquer tipo de comprovação com relação a isso, onde que o mais importante é evitar a deficiência. Mas, se nós pegarmos a massa da população, basicamente quase todo mundo vai ter alguma deficiência vitamínica e mineral, mas é por falta de diversidade alimentar, né? Seja por falta de variedade, legumes, verduras, frutas, sementes, oleaginosas, cereais integrais, laticínios, carnes, né? Pensando aqui como um todo, nós poderíamos ter uma ótima ingestão de vitaminas e minerais se nós tivéssemos uma variedade alimentar. Mas quando hoje em dia alguém busca uma boa alimentação, a primeira coisa que ela faz é quebrar essa variedade alimentar. Ela acaba acreditando que deve ficar com uma alimentação cada vez mais restritiva e com isso acaba gerando deficiências. E vitamina D, claro, nós precisamos da exposição ao sol, e é nítido hoje que nós temos uma exposição ao sol muito menor do que quando a nossa população vivia muito mais na zona rural. Bom, pessoal,
Eu adoro esses temas, né, relacionando aqui história da nutrição, né? Vamos que dá mais um, a gente tem mais um tempinho. Vamos puxar aqui um outro assunto que é bem interessante, que hoje as pessoas só falam como se fosse algo tão novo, né? Que é a dieta low carb, né? Ou uma dieta cetogênica, que é baseada em gorduras, né? E não ali tanto em carboidrato. Existem vestígios, né, desse tipo de padrão alimentar também no século XIX, 1800 e bolinha, já se falava nesse tipo de padrão alimentar, mas ficou popular mesmo nos anos 70 com a famosa dieta do Dr. Atkins, né? Então, nos anos 70, essa alimentação onde colocava o carboidrato como grande vilão, que realmente você não podia ficar estimulando a insulina para não ter o efeito lipogênico da insulina, realmente essa era a solução para a obesidade. Engraçado que de lá para cá a obesidade só aumentou, então sem dúvida alguma não é a grande, seja jejum intermitente, seja uma restrição muito grande de carboidratos, elas não geram adesão. Se não geram adesão, elas estão indo contra totalmente o nosso princípio. Isso, uma forma rotineira, não vai adiantar nada. Só que, vamos lá, para você se manter em um programa alimentar X ou Y, você precisa do quê? Motivação. É a motivação que faz as pessoas na segunda-feira acordarem, e por mais maluca que seja a sua rotina alimentar escolhida, ela vai seguir aquilo. Ela vai seguir talvez durante uma, duas, três, quatro semanas porque ela está motivada, mas chega um ponto, a motivação acaba. E um dos pilares da motivação é o que não é respeitado nos consultórios, sejam de médicos, seja de nutricionistas, que é gerar autonomia para o paciente. Se você não tem autonomia, você está indo contra um dos pilares principais da sua motivação. Você começa a achar chato ter que ficar seguindo aquele programa alimentar calculado com tantos gramas disso, tantos gramas daquilo, tantos por cento daquele, igual aqui, né? Adoro fazer 35% de carboidrato na dieta low carb. Eu lá vou saber quantos por cento de carboidrato eu como no meu dia a dia. Eu nunca calculei a minha dieta. Eu simplesmente bato o olho e vou lá e como. E com isso eu nunca fiquei gordo. E quando eu quero ficar, por exemplo, muito definido, eu também sei o que eu fazer. Mas eu nunca pego uma calculadora e vou lá 37,4% de carboidrato. É por isso que desde os 12 anos de idade eu mantenho a minha alimentação regrada, porque eu tenho autonomia. E não é porque eu sou nutricionista, é porque eu tenho bom senso. Esses dias até vi um post de um nutricionista. Nossa, nessas horas é maravilhoso ser nutricionista, porque eu sei me alimentar. Pô, então que grande coisa, né? Então a população que tem que fazer nutrição para saber o que comer, né? Então você precisa ter autonomia. E autonomia, pelo amor de Deus, pessoal, não está na dieta cetogênica, não está no óleo de coco, não está na pasta de amêndoa nem de castanha. Não criticando, tá? Se você tem dinheiro para comprar e gosta, né? Não vejo problema nenhum nisso. Mas a autonomia está em você ter um bom conhecimento entre alimentos construtores. Franciele Matos, bem-vinda, Miss Olímpia. Beijão para você. Entre alimentos construtores, entre alimentos reguladores e entre alimentos energéticos. Aqui um grande exemplo. Franciele Matos, atual Miss Olímpia na categoria Wellness, o físico considerado mais perfeito do mundo nessa categoria. Eu tenho certeza absoluta que ela come carboidrato, ela come proteína, ela come lipídio, ela não corta o carbo, ela não aumenta a gordura, como as pessoas que não conseguem chegar no seu objetivo acabam fazendo. E tenho certeza que ela tem autonomia nutricional, por mais que na véspera de uma competição o atleta tenha o seu plano específico para seguir, ela sabe se alimentar. Ela vai acordar de manhã, eu preciso de carboidrato, de proteína e de gorduras boas que virão junto com esses dois alimentos. Eu vou treinar na sequência ou eu não vou treinar? Se vai treinar, come mais carboidrato. Se não vai treinar, come menos carboidrato. Então, um exemplo. Ah, hoje eu não vou treinar. Então, eu vou lá. Vou chutar, tá, pessoal? Um exemplo aqui de alguém que tem essa visão alimentar. Vou fazer uma panqueca. Vou lá pegar um ovo inteiro, três claras, um pouco de aveia, banana, liquidificador, faz uma panquequinha super gostosa. Não, eu vou treinar. Aumenta a aveia, põe uma banana a mais, exemplo. Ou então você, paralelo a isso, come uma mamão-papaia com aveia, pronto, né? Ou então, vai lá, duas fatias de pão integral,
ovo, mamão, aveia, vou treinar. Ah, hoje eu vou treinar leve. Tira a aveia do mamão. Ah, hoje eu não vou treinar. Uma fatia de pão integral, ovo e um mamãozinho. Simples assim. Ninguém vai ficar gordo fazendo isso. Agora, se você quer perder 4 quilos em uma semana, perdendo músculo, perdendo água, aí ok, daí você acorda de manhã, 2 ovos no óleo de coco. Aí depois almoça frango e alface. Aí depois faz jejum até não sei quantas horas. Ok, aí em uma semana você perde 4 quilos. Na segunda semana, você já não aguenta mais fazer. Aí você vai voltar a comer pão com manteiga, com torresmo, e vai fazer aquele regaço e vai engordar tudo de novo. Então precisamos de autonomia nutricional. De novo, a massa da população, eu estou aqui, maior parte de vocês está aqui. Precisamos saber o que comer, quando comer e por que comer. Acordei cansado, dormi mal. Você já tem que saber que você vai se ter um pouco mais de fome naquele dia, porque o nosso grande modulador de apetite não está na cápsula milagrosa que muitas vezes o nutricionista e o médico te passa para controlar a sua ansiedade. Está no sono. Então, nossa relação de grelina e leptina vai depender muito da qualidade do seu sono. Se você dormiu bem, você vai ter maior controle alimentar no seu dia. Nossa, hoje eu estou com mais fome. Ah, é porque eu dormi mal. Então, essa noite, eu vou buscar me conectar melhor, fazer minha higiene do sono para dormir bem. Então, temos que pensar dia a dia. Intestino. Poxa, hoje meu pum está meio fedido. O que eu comi errado? Ah, eu não coloquei a leguminosa de molho, não deixei de molho o feijão, por seja lá, 16, 20 horas, trocando a cada 8 horas a água. Ou então, ai, aquela marca de whey que eu comprei não está me trazendo uma boa digestibilidade. Ou estou com distensão abdominal. Será que não é emocional? Será que não está faltando fibra? Onde será que você está errando? Sono e intestino são dois pilares que todos os dias nós devemos estar avaliando. Como foi a qualidade do seu sono? Como está a qualidade do seu intestino, seja o odor, seja a consistência, formato das fezes, para você ter uma ideia de como você está se alimentando. Foi no banheiro, interditou o banheiro? Está errado, desculpa, mas está errado. Seja você uma princesa linda, maravilhosa, não importa, está errado. A gente não pode ter isso de maneira crônica, isso é um reflexo de disbiose. Muitas vezes, o que pode estar acontecendo, está usando um whey que é lotado de maltitol ou xilitol, e às vezes você tem um desconforto com esse tipo de adoçante. Então, às vezes, mesmo um alimento sendo teoricamente vendido como saudável, pode ter algum ingrediente que não te traga a um certo conforto alimentar. Observe dermatite, qualidade de pele, isso é nítido, né? Quando você tem algum processo mais alergênico, que na verdade a culpa não é o alimento, e a culpa é sua, que não tratou muito bem seu intestino ao longo da vida, muito estresse, má alimentação, ou então achava que tinha uma boa alimentação e só acabou ali maltratando o seu intestino. Hoje você come dois tão adequado, exceto algo autoimune, claro, uma dessas celíacas, etc e tal, não é o caso. Mas você já vai maneirar aquele alimento. Acne, mesma coisa também, muitas pessoas podem ter uma sensibilidade até com alguns alimentos, até mesmo com laticínios. Então, dizer que um alimento é bom ou é ruim para todo mundo, isso é relativo. Você começa a ingerir muito leite, acaba sendo um precursor de IGF-1, você acaba tendo aumento na acne. Pô, então você não vai exagerar no leite, você pode até buscar uma outra opção, e ao passo que outra pessoa não vai ter nenhum tipo de reação com isso, e para ela vai ser maravilhoso. Então querem ou falar como 100% adequado ou 100% errado determinado alimento sem avaliar a pessoa que está recebendo aquele alimento. Eu adoro tomar leite, mas eu acabo não tomando, porque se eu tomar um copo de leite agora, eu tenho que encerrar a live e correr para o banheiro. Porque durante muitos anos da minha vida, acreditando que o leite era um alimento ruim para a estética, eu fiquei sem tomar leite. Quando eu fui retomar o uso, comecei a ter dificuldade. Então, acabo tomando sempre um pouquinho de leite no café, mais pela questão do sabor, que eu gosto muito, mas não é algo que eu consigo tomar habitualmente, tá? Então, mais uma vez, não é o alimento, é o ambiente que esse alimento está sendo inserido e a pessoa que estará recebendo esse alimento. Olha só, mais um ponto interessante para a gente encerrar. Índice glicêmico. Vamos falar aqui de carboidrato e índice glicêmico. Índice glicêmico
É algo muito recente, né? Se eu não me engano, isso surgiu nos anos 1980. E a ideia foi fantástica, principalmente pensando em diabéticos. Porque esse índice avalia, basicamente, uma forma muito simples, o impacto do carboidrato na sua glicemia. Então, se o alimento tem um índice glicêmico maior, ele vai causar um impacto maior na produção de insulina, né, gerando ali um pico glicêmico. Tá, muito legal. Mas aos pouquinhos, esse índice começou a ter algumas limitações. Por exemplo, às vezes o alimento tem um alto índice glicêmico, melancia, cenoura, só que tem pouco carboidrato. Então, muitas vezes você olha uma cenoura, tem um alto índice glicêmico, tem um índice glicêmico maior do que um chocolate. Caramba! Mas, então, o chocolate é melhor do que a cenoura? Então, começou a trazer um pouquinho de complicações. Aí veio o termo carga glicêmica, que considerava também a quantidade de carboidrato, não apenas o índice glicêmico. Então, a cenoura tem alto índice glicêmico e baixa carga glicêmica. Então, opa, não é um alimento ruim. Tá, aí complicou mais um pouquinho. Porque a combinação dos nutrientes afeta o índice glicêmico. A gente não come o carboidrato sozinho, como muita gente ainda pensa, né? Que come carboidrato ou come proteína. Não, você come comida. Então, se você pega um chocolate rico em gordura e rico em açúcar, ele pode ter um índice glicêmico menor do que um alimento bom, né, que tenha uma fonte de carboidratos adequada, porque a gordura diminui o índice glicêmico desse alimento. Isso vale batata cozida, batata frita. Batata frita vai ter um índice glicêmico menor do que a batata cozida. Então veio mais essa complicação. Proteína, fibra e gordura diminui o índice glicêmico do alimento. Então já aí foi caindo por terra essa visão de que o índice glicêmico é um grande indicador. Para complicar mais um pouco, recentemente temos tido um avanço sensacional no estudo da microbiota, né? Mas olha só, pessoal, a medicina tradicional chinesa, há 3 mil anos atrás, já tinha como base dos seus estudos a saúde intestinal. Aí a medicina tradicional, a medicina ocidental, hoje tem falado sobre microbiota. E olha só como está atrasado esse negócio. Enfim, mas de acordo com a microbiota de cada um, o impacto do alimento com relação à sua glicemia, ele é diferente. Então alguém com uma ótima saúde intestinal vai ter um impacto glicêmico muito melhor do que alguém em disbiose, alguém que realmente está com seu intestino irritável ou que não esteja nas suas melhores condições. Quando eu falo com a saúde intestinal, não é simplesmente ir no banheiro todo dia. É consistência, formato, qualidade das fezes. Realmente isso é muito além de apenas ir no banheiro todo dia. Então, se o seu intestino está adequado, os nutrientes ingeridos vão ser muito bem absorvidos. Ou alguém com disbiose intestinal pode ter uma queda de cabelo, não por deficiência na ingestão de alguns micronutrientes, mas sim na deficiência na sua absorção. Sem contar ainda, falando até de cronobiologia, Bruno, que o índice glicêmico ele varia também de acordo com o horário do dia. Então, o mesmo alimento vai ter um impacto glicêmico diferente de manhã, à tarde ou à noite. Até porque, no período matutino, nós temos uma maior sensibilidade insulínica e no período noturno nós não temos uma ótima sensibilidade insulínica porque é um horário que a gente naturalmente deveria estar dormindo e não na internet bisbilhotando a vida do outro, tentando fazer match no... Do quanto é complexo e as pessoas querem simplesmente associar o emagrecimento ao carbo. E a gente começa. Você precisa começar por educação nutricional. E a nutrição é muito além do que você come, a maneira como você come e o ambiente que ela está inserida. Ô Jorge, abraço aí, pessoal de Angola, saudades, estive em 2017. Eu tive a honra de ministrar a primeira palestra de nutrição esportiva em Angola. Né? Realmente fui muito bem recebido, país maravilhoso, culinária fantástica. Né? Quero muito voltar em Angola, conhecer o interior do país. Sem dúvida alguma, o continente africano é maravilhoso. Bom, pessoal, então, para finalizar agora, né, que se deixar, eu falo aqui o dia inteiro, porque isso é o tema que eu mais amo na nutrição hoje. É o tema que eu vejo que, olha só, eu tenho aqui 19 anos de carreira, talvez eu tenha aí o quê, mais 19 pela frente, se Deus for bonzinho comigo e me der saúde para todos esses anos, e eu vejo que nessa minha próxima etapa da minha carreira é onde eu preciso trabalhar. Não dá para a gente continuar com essa nutrição
de 150 anos atrás achando que está certo. Onde chega a Páscoa, está lá o nutricionista comparando caloria de ovo fit e ovo normal. Já já é Natal, é a caloria do chocotone. Você pode comer o chocotone desde que seja 100 gramas. Acho que eu vou pesar chocotone, meu Deus do céu. Então, essa visão reducionista ela precisa acabar. Nós precisamos ajustar a metodologia aplicada nos consultórios de nutrição e de nutrologia. Essa visão curativa que vem da medicina, onde eu quero emagrecer, o que, que eu faço, não dá certo, porque a gente não está falando de algo. Olha, para dor de cabeça, você toma esse remédio uma vez por dia, até melhorar a dor de cabeça. É assim que tratam a nutrição, é assim que tratam o obeso, é assim que tratam quem busca até um objetivo maior com relação à sua estética. Olha, obeso, você vai seguir esse programa por 8 semanas e depois você volta, como se fosse um remédio. O remédio a gente não compartilha em momentos sociais, a gente não vai num primeiro encontro com um possível namorado ou namorada para tomar remédio, não, você vai jantar, você não encontra a sua família para almoçar no domingo, para tomar remédio no domingo. Não, você encontra para almoçar. Você vai dar uma passear no shopping e vai acabar na praça de alimentação. Um shopping center, qual que é o local mais cheio? Praça de alimentação, porque comida é algo social. Não é algo que você coloca na boquinha igual um astronauta 3 vezes por dia. Não. Então nós precisamos trabalhar esse lado emocional, educacional, para que esse paciente, para que todos nós tenhamos autonomia de saber o que comer. Seja, vai comer um hambúrguer entupido de maionese com 3 quilos de bacon. Coma, mas saiba o que você está comendo. Saiba interagir esse hambúrguer com seu estado emocional, com o seu sono, com o seu intestino e tudo relacionado. Hoje é mais que comprovado e cada vez eu vejo quanto que isso é sério. Intestino, cérebro, emoções, a população está toda com ansiedade. O Brasil é o país que mais consome antidepressivos no mundo. E a base está aqui no intestino. Então, se você já está passando por um problema emocional, uma separação, dificuldade no trabalho, odeia o seu trabalho, está desesperado para mudar de trabalho, e você está comendo porcaria, você está indo para uma bola de neve, vai estar indo para o abismo. Porque, sem dúvida alguma, você já está com as emoções abaladas. Vai afetar o seu intestino. Seu intestino vai piorar ainda mais as suas emoções. Por isso que é tão difícil sair de um processo depressivo. Você está com depressão? Você acha que vai ficar querendo comer brócolis com alface, com alimentos saudáveis? Não, você vai se atolar no doce, na porcaria. E nisso, você vai piorando ainda mais o seu quadro e não consegue sair dessa situação de maneira tão fácil. Então, nós temos que conectar a nossa nutrição, estética corporal, ok, imunidade, produtividade no trabalho, controle das emoções. Como é que a mãe vai conseguir ter estado emocional para criar seus filhos, trabalhar, aguentar o marido e tal e tudo mais? Precisa de estado emocional, e esse estado emocional está diretamente relacionado à nutrição. Pessoal, o mais simples que a nutrição pode fazer pela gente é deixar a gente sarado, deixar a gente bonitinho, deixar a gente magro. Isso é o mais simples. Além de tudo isso, nós temos inúmeros outros pontos que muitas vezes são ignorados, mas que só quem passa pelo processo acaba enxergando. Aquela pessoa que consegue encontrar uma alimentação que gere autonomia, que ela consiga manter no seu dia a dia e emagrece, ela vê ao mesmo tempo acontecer inúmeras possibilidades que ela nem sonhava, né? E vê que, nossa, como é incrível essa rotina. No meu caso, óbvio, eu comecei meu interesse pela nutrição por questões estéticas. Fui uma criança gordinha, emagreci, depois queria ficar forte e tal, e foi indo, né? E fui aprendendo cada vez mais sobre nutrição. Mas se eu tenho hoje uma rotina profissional com muitas obrigações e consigo dar conta com grande facilidade dessas minhas obrigações, é porque eu tenho energia que vem da nutrição. A mesma energia que me faz ir na academia todos os dias é a energia que eu uso para estar aqui com vocês, para trabalhar 14 horas por dia, para escrever, para montar aula, para atender e fazer tantas outras coisas. E sempre foi assim. Só que é algo que eu não busquei a nutrição para isso. Foi um efeito indireto que quando eu percebi, caramba, eu tenho mais energia que a maioria das pessoas. Por que será? Daí você começa a observar, você vê o almoço da maioria das pessoas, que precisa realmente ficar umas 2 horas jiboiando lá para metabolizar aquele monte de porcaria que come na hora do almoço. Agora, se você tem entre 2 a 4 horas uma alimentação
adequada em alimentos construtores, energéticos e reguladores, você tem energia suficiente para estar trabalhando bem ao longo do seu dia. Vai dormir bem, vai acordar com disposição e vai o ciclo. Esse ciclo realmente vai te trazer sucesso profissional, sucesso pessoal, porque você vai ter emoções mais controladas para lidar com as situações e também vai conseguir atingir o seu objetivo estético, seja lá qual for, exceto se começar também com essas loucuras de querer objetivos inatingíveis, né? A mulher com 50 anos de idade querer o físico da Musa Fitness de 20. Aí, minha filha, você precisa de um chacoalhão, ir na cabeça e ver que cada fase da vida nós temos as partes... As partes para serem curtidas, né? Porque realmente a gente ficar buscando objetivos intangíveis também, daí já é outro ponto, aí já seria uma questão ali de transtornos, né? Com relação à imagem corporal, atenção também com relação a isso. Busque sempre a sua melhor versão, comparar o seu bastidor com o palco do outro, claro, que sempre vai ser péssimo, tá? Então é isso, pessoal, né? Um papo gostoso aqui hoje e sem dúvida alguma esse assunto é o que mais me interessa na nutrição. É muito fácil eu ficar, ô Jackson, mas você já tá melhor do que eu, meu amigo, tá? Seguindo aí a rotina que você tá seguindo aí, já você vai estar no palco do Arnold Classic. E sem dúvida alguma, pessoal, esse é o assunto que acredito que possa ser levado para nossas famílias em si. Meu objetivo com meu próximo livro, que acredito que deva sair em 2 ou 3 meses, é que vocês leiam, ok, mas que a sua mãe leia, seu avô leia, seu tio leia e todo mundo entenda de nutrição. Não existe a nutrição para ganhar massa, a nutrição para emagrecimento, a nutrição do abdômen sarado, a nutrição seca a barriga. O que existe é a nutrição e esses conhecimentos básicos devem ser aplicados com maior ou menor intensidade, de acordo com o seu dia a dia, de acordo com o seu objetivo. Tá ótimo, pessoal? Tenham todos um dia maravilhoso e vamos lá fazer o nosso melhor. Valeu!